E aí, pessoal, análise da habilidade 23, o texto. Analisar a importância dos valores éticos na estruturação política das sociedades. Analisar, um verbo que já apareceu aqui algumas vezes. Então, dividir um objeto complexo para que se possa analisar as partes desse objeto de maneira separada. Ética é uma área da reflexão filosófica e que diz respeito ao estudo, à interpretação, à reflexão dos valores, dos costumes, né, daquilo que se chama de moralidade, né, da construção da moralidade como um todo, das ações humanas, do comportamento humano e, portanto, das concepções de certo e errado, de justo e injusto, né, de uma maneira geral. A ética, ela norteia a construção das sociedades, ao menos quanto a um horizonte de expectativa, né? Só que o examinador, ele deixou bem claro que ele quer a análise dos valores éticos na estruturação, na construção, e estruturação são elementos básicos, né? Da estrutura política das sociedades. Política diz respeito a, no mínimo, três coisas. Política tem a ver com vida em sociedade. No ambiente político existe hierarquia, existe poder, portanto, quem manda, quem obedece, e existe uma concepção de bem comum que essa sociedade deseja alcançar junta, e o poder estaria orientado para isso. Esse bem comum pode ser a liberdade, pode ser a igualdade, pode ser a justiça, pode ser, né, os direitos amplos, a segurança, qualquer dessas coisas. Pode ser eleita como o bem comum para aquela sociedade que está vivendo ali de maneira coletiva. Portanto, o examinador quer que você seja capaz de entender parte por parte, cada elemento que compõe a reflexão ética, mas como que isso reflete na construção da política, ou seja, da vida em sociedade, do que se considera que é o bem comum. Quem é a autoridade? Quem tem poder por quê? Tem poder como? Quem não tem? Quais são os seus deveres? Quais são os seus direitos? E por aí vai. Portanto, essa habilidade, ela abarca muito estudo sobre a relação dos valores do indivíduo, mas sempre em interação com a sociedade, com a concepção de cidadania, com a noção de democracia, como é que essas coisas necessariamente têm que andar juntas. Beleza? Habilidade 23, abraço!